Amigos do programa Cá Entre Nós, a gente agora está no Solar da Marquesa. Vamos dar uma passadinha ali no Savão de Angelina, conversar com a comandante da Guarda Municipal de Novo Hamburgo, Luísa Schmidt. Falar um pouquinho de carreira, falar um pouquinho de dicas para o Maio Amarelo e também do lado mulher, mãe e etc. da nossa Luísa, a nossa comandante da Guarda Municipal. Depois, no segundo bloco, eu converso com Juliano Passini, que está estreando dia 5 de maio a peça Atordoado. É uma comédia, não é um stand-up. Começo, meio e fim. Uma comédia de começo, meio e fim. Então, fique ligado, fique comigo, fique no programa Cá Entre Nós, que a gente vai começar agora. Olá, amigos do programa Cá Entre Nós. A gente agora vai entrevistar a comandante da Guarda Municipal de Novo Hamburgo, Luísa Schmidt. É um prazer tê-la aqui, Luísa, com a gente no programa. Falar um pouquinho dessas mulheres fortes que estão agora na administração municipal, também ligadas à administração municipal. E tu é uma delas, inclusive recebeu algumas reportagens aí, umas homenagens, e tu estavas nesse grupo de mulheres. Luísa, eu queria saber os desafios teus como mulher e também de quanto tempo tu já estás atuando junto à segurança pública. Faz 25 anos, eu sei, mas assim, como é que foi essa trajetória? Tu podia resumir um pouquinho pra gente? É um prazer te ter novamente, tô dizendo pra ti. Uma boa tarde, então, né? Bom, foram 25 anos de muita história, né? E muita, digamos assim, até conquista, porque a mulher no mercado de trabalho, na área de segurança, ela tem um pouquinho, quer dizer, eu senti isso no longo dos 25 anos, um pouquinho de preconceito, né? Ah, vou dar um exemplo. Além da Guarda Municipal, eu trabalhei numa empresa de segurança privada. Então eu fazia escolta, fazia acompanhamento, né, aos clientes desta empresa. E um dia um senhor, um empresário, né, eu fui fazer um acompanhamento, um fechamento da empresa dele, né, e ele olhou, mas como? Uma mulher? Sim, uma mulher. Eles, mas eu deveria estar te protegendo, não você protegendo a mim. Daí eu disse, não, mas eu trabalho na área de segurança já faz algum tempo. E ali passou, né? Nós conversamos naquele dia e tudo mais. E com o tempo ele já criou aquela confiança, digamos assim, né? E com o tempo eu fui conquistando o meu espaço dentro dessa empresa. E de forma que os clientes se sentiam confortável, né? A questão, porque sempre era um homem que fazia, daqui um pouco apareceu uma mulher para fazer essa segurança, né? Não é uma coisa assim, no caso dessa empresa, eu fui a primeira mulher a ser uma agente de segurança. Né? Então, chamou atenção. E dentro da guarda, né? Também, assim, lá na inicial, tinha um pouquinho assim, de preconceito das pessoas. Hoje já é mais tranquilo, né? Mas a mulher ainda enfrenta. Sim. E a mulher, além dela ser uma profissional na segurança, ela é mãe, ela é esposa, ela é amiga, né? Dona de casa, conselheira. Então ela tem que se virar. Muitas vezes ela tem que ser várias mulheres em uma só, né? Então, para mim, 25 anos aí foi um trabalho bem, como é que eu vou dizer, difícil. Porque muitas vezes tu chega em casa, tu chega cansada, sim, quer descansar, teve um dia cheio, né? Querendo ou não, às vezes tu tá em algumas ocorrências que te causam uma tensão, né? E ainda tinha que chegar em casa e tinha que ser a mãe que tinha que sentar com o filho
né, brincar, casa, isto, né? Ajudar no tema, né, fazer as atribuições escolares na casa, porque sempre tem uma roupa para lavar, arrumar a casa, fazer uma janta, né, um almoço, dependendo do horário que chegava em casa. Então, assim, para a mulher é mais puxado, é, com certeza. Mas eu me sinto realizada como mãe, como profissional, né? Porque nesses anos todos eu consegui conciliar tudo ao mesmo tempo. Tenho dois filhos, né? Tenho uma filha de 32 anos, uhum, já sou vó de uma, uhum, menina de 11, né? Que por coincidência, Vitória Luísa, né? Ela ia ter o nome só de Luísa, mas na época eu até falei para minha filha, bota mais um nome, se caso ela não gostar de Luísa. E essa mulher que chegou agora, dessa novíssima geração aí, que é a Vitória Luísa, o que, que ela tá te ensinando? Porque sabe que essa geração aí, ela já vem com uma bagagem de autoestima já bem mais alta e elevada que nós, né? Ela já vem. O que, que ela tá te mostrando? O que, que tu tá aprendendo com essa netinha aí? Aprendo muito. Diariamente, Karina, vou te dizer. Aprendo muito. Mas eu noto, assim, que ela me observa. Eu tive momentos, assim, na idade, quando ela era um pouco menor, eu acompanhei mais, porque ela morou um tempo comigo. Então, eu buscava lá na escolinha, eu levava. Depois, ela também morou próximo à minha casa, né? Então, eu convivi muito com ela. E eu sempre observei que ela ficava o tempo todo me observando. Né? Então, quer dizer, tudo aquilo que eu fazia, né, ela puxava para ela. E hoje ela fala, ela até disse assim, ai, vó, eu te admiro muito, eu acho que eu quero ser policial. Aí agora, nesse momento que ela está com 11 anos, ela disse que quer ser juíza. Então, assim, ó, ela tem orgulho da minha profissão, fala na escola para as amiguinhas, né? E a idade que ela tá é uma idade que 11 anos, na minha época, não era com tanta esperteza como é hoje, né? É. Hoje eles observam mais, eles já têm mais opiniões. Na época, nossos pais até nos criavam até com uma maior rigidez. Nós, crianças, não tínhamos tanta liberdade de expressão como hoje tem essas crianças, né? Então, hoje o adulto aprende muito com uma criança de 11 anos e eu estou aprendendo com a Vitória Luísa. Mas é a importância disso, dos bons exemplos na primeira infância, né? Como isso é marcante para o resto das nossas vidas, né? E certamente ela teve um ótimo exemplo em casa. Luísa, queria ver contigo, agora a gente está se aproximando do Maio Amarelo, né? Um mês de conscientização no trânsito, que já é uma data internacional, inclusive. Eu queria que tu me falasse um pouquinho sobre conscientização no trânsito, dá umas dicas aí pro pessoal, que às vezes, estavam falando como pedestre, muitas vezes, até é difícil atravessar uma rua, né? Um pouquinho mais de solidariedade no trânsito, queria que tu falasse um pouquinho sobre o Maio Amarelo. Bom, Karina, essa campanha, né, é justamente para as pessoas se conscientizarem, né, amarelo, atenção, né, se conscientizarem no trânsito. Diariamente, nós todos estamos na correria, temos hora para chegar no trabalho, hora para chegar em casa, hora para assumir os compromissos. Mas mesmo assim, né, como condutor, né, o condutor tem que estar atento, até mesmo quando um pedestre está na intenção de atravessar sempre quando estiver, né, o pedestre estiver com a intenção de atravessar, parar para esse pedestre fazer a travessia com segurança. Né? E que todos se conscientizassem, né, na questão de velocidade, né, obedecer a velocidade da via, que Novo Hamburgo nós temos até o controlador de velocidade, né, ele é móvel, que muitas vezes a gente faz a fiscalização nas vias, né, mas que o condutor observasse sempre também a velocidade, porque muitas vezes está com pressa, pode ocorrer se envolver num acidente, né? E quando é só danos materiais, muito bem. E quando há vítimas, né?
Então, assim, que todos se conscientizassem, né, que o Maio Amarelo ficasse na mente de todos, que se conscientizasse que o trânsito é conscientização. O condutor tem que ser consciente e tem que estar observando, atento a qualquer situação inesperada. As pessoas dirigem muitas vezes para si, né? Eu estou dirigindo, mas na verdade ela tem que estar o tempo inteiro pensando na ação do outro, né? Eu acho que é essa mudança de paradigma que tem que acontecer no trânsito, né? Tem que saber, porque muitas vezes tu conduz corretamente, mas uma outra pessoa pode estar desatenta, uma criança pode soltar da mão de quem ela estiver, né, do adulto que ela estiver, correr, atravessar a via, principalmente em frente de escola, né? Eu trabalhei na escola em Canudos, um determinado período, uma escola onde tinha um fluxo muito grande de trânsito naquela via, né, que é a Oscar Horn, uhum, né, a escola Salgado Filho. Então, assim, ó, ali era um local assim, preocupante para mim, que fazia todos os dias o trânsito, a travessia das crianças. Porque, além de eu estar atenta ao trânsito, quando parava os veículos, eu tinha que estar atenta às crianças, para elas não avançar antes que eu desse o sinal de passagem para eles, né? Então, isso pode ocorrer muito. Então, que os condutores tenham essa atenção, qualquer situação que possa, né, causar um acidente, né? Já está com a prevenção, né? Sempre com a ideia de prevenção. Inclusive essa história das crianças, né? Quem nunca passou por isso? Eu tive uma situação também na minha infância que eu atravessei, me soltei da minha mãe e daí minha mãe só gritou vai, porque se eu parasse no meio da rua seria atropelada, né? Aquela situação assim. E às vezes a gente está ali numa padaria, alguma coisa assim, está com uma criança, solta um pouquinho da mão da criança e em questão de fração de segundos ali a criança vai para a via e atravessa correndo. Quer dizer, isso é muito comum, tem que cuidar muito isso mesmo, né? Atenção com as crianças principalmente, né? E tu, com uma netinha também, deve ter essa atenção ainda redobrada. Queria ver contigo, Luísa, e também, assim, a questão da mulher, né, que nós estávamos falando, tu tens também a tua vaidade e tudo mais, né? Isso tu mantens também na guarda, e eu vejo muitos policiais também, mulheres, mantendo isso. Qual é a importância de manter essa feminilidade mesmo numa profissão ainda tão masculina, né, como é o trabalho da polícia e da guarda municipal? Digo assim que é bem difícil até de manter, porque muitas vezes tu não tenha nem tempo de manter essa, né? De fazer uma unha, de arrumar o cabelo, né? Tem que deixar mais para aquelas horas de folga ali que tu possa ir rapidinho lá fazer, muitas vezes até fora do horário, porque eu até procuro marcar locais, salão, que tenha horário após o meu horário de trabalho, né? Porque eu trabalho um horário comercial. Então é bem difícil, e nos finais de semana, para conseguir uma horinha, é complicado, né? Mas eu acho assim que a mulher, ela não pode perder, né? A feminilidade dela, que deve continuar. Até um certo dia, acho que foi, se eu não me engano, semana passada, uma funcionária da prefeitura veio e me falou assim, ah, eu te achei tão assim, elegante, né? Fardada. E como eu estava fora do meu horário de trabalho, mas eu estava fardada e fui até a prefeitura, eu estava com a minha bolsa. Dela disse assim, eu vi tu fardada e com a bolsa, né? E é um símbolo também, né? Da feminilidade. Eu sou uma mulher sem a bolsa. Não é nada, né? Porque carrega maquiagem, carrega... Carrega o mundo na bolsa. O mundo dentro da bolsa. Dentro da bolsa a mulher se acha o mundo, né? Mas eu acho que a mulher, ela deve sempre manter, né? Sempre manter a elegância, mesmo usando uma farda, passar um batonzinho, né? O que puder fazer. Claro que pode olhar que eu não estou usando um brinco. Uhum. Até eu uso brinco pequenos. Porque, na verdade, a profissional da segurança pública, ela tem que ter esse cuidado com o cabelo, né? Com usar objetos que possa machucá-la, porque ela pode se envolver numa ocorrência,
por exemplo, um brinco grande, é um brinco que vai causar problemas com certeza, né? Sim. O cabelo tem que estar muito bem amarrado, né? Não pode deixar ele solto com aquela colinha que se diz, né? Porque tu não sabe o que, que vai acontecer numa ocorrência, então tu tem que estar feminina, mas com os devidos cuidados de segurança, né? Segurança pessoal, no caso. Sim. Então tá, pessoal, a gente conversou aqui com a Luísa Schmidt, prazer tê-la, comandante da Guarda Municipal de Novo Hamburgo. Sempre a gente aprende muito com uma mulher assim que passa realmente uma segurança, um equilíbrio, uma confiança. Isso é muito importante para nós como cidadãos da cidade. E daqui a pouquinho a gente volta mais. O programa Cá Entre Nós continua aí. Inside, so that I never feel alone again. They've always been...